Peraí. Esqueceu de mim, foi? Chegou quando aqui, pô? Daqui a 2 semanas já. E a mãe? Deixou ela lá sozinha? E as meninas, como estão? Tá tudo bem? Tá mal, né? Ele não foi embora, foi morar com o namorado dela. O cunheirozinho lá que ela não tinha. Outro foi pro Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Trabalhar de secretário. Televisão, negócio assim. E a mãe? Fala, pô. E a mãe? Tá tudo bem? Mãe morreu do nosso. Com um negócio no pulmão. Você quer saber a data? Faz 1 ano, 5 meses e 3 dias hoje. Foi que eu comecei a tentar arranjar dinheiro pra vir pra cá. Pra ver se tava vivo ou morto. Mãe morreu e eu cresci. Pra ela agora tá cheia de alemão, de italiano. Não é só porque você deu as costas pro mundo que a gente ia ficar lá parado esperando. É porque você foi embora que a gente ia ficar lá plantado, entendeu? Pensou que fosse assim? Pensei não. Por que que você foi embora, hein? Hein? Me responde, pô. Por que que você sumiu? Você é um viado egoísta. Gosta de dar o cu escondido nessa porra desse Polo Norte. Você comeu? Vamos lá em casa. Vamos, pô.